Fala, gurizada. Seguinte, tamo aqui com mais um videozão pro canal. No vídeo de hoje, tô com um troller automático, com o manual, e eu vou mostrar pra vocês as diferenças de um pro outro. Então, espero que vocês gostem, já se inscreve no canal, dá aquela força pra nós, acompanha o Instagram novo que vai estar aparecendo aí na tela. Se vocês quiserem saber um pouco mais sobre esse Jeep, tem vídeo da gente dando rolê, vídeo da gente mostrando ele em detalhes, quando pegamos ele. Tem vídeo dando rolê, vídeo fazendo trilha, colocando dentro do açude, fazendo tudo com esse daqui também. Esse aqui, no caso, é o manual. E eu vou explicar um pouco sobre a diferença dos dois, que tem bastante diferença. E essa cena é bem rara de se ver, tá? Dois trollers, um automático e um manual. Então, eu trouxe aqui para vocês e eu espero que vocês contribuem com nós também, se inscrevendo no canal, ativando o sininho, fazendo tudo aí. Bora! Ó, vamos começar com o automático, que é o mais novo. Depois a gente fala um pouquinho do manual, tá? De começo, assim, do lado de fora, a diferença que você já vê desse para aquele é que ele é duas cores e aqui é fosco, ó, tá vendo? Ou seja, essa cor azul é fosca. E no documento de todos os automáticos, que são duas cores, existe alguns T4 que é automático, que saiu. Mas TX4 é só duas cores. E no documento ele é azul, tá? Todos são azul. Pode pegar o azul com verde, vai ser azul no documento. Isso é uma curiosidade. Ele já vem com o snorkel original, tá? Aquele ali foi colocado. Ele já vem com o kit completo, ó, do TX4, que é o para-choque de aço, o estribo de aço com desenho a laser do TX4, para-choque traseiro de aço e esse peito de aço aqui também na parte de trás em 50 graus, tá? Ele também vem com esse peitinho de aço aqui na frente, ó. Então na frente e atrás tem o peito de aço original. E ele é todo de ferro aqui, essas partes de baixo. Esse daqui, ó, é um plástico injetado, né, que diz. Entendeu? Então isso aqui vai ser uma diferença do manual pro automático. Que vale ressaltar. Esse troller já foi mexido muita coisa nele. Tem vídeo do projeto completo aí no canal. Aquele ali também tudo mexido. Tô falando dele original. Ele originalmente, esse daqui, vem com pneu 20% para cidade e 80% para off-road. Então é mais cravudinho. O pneu original não é esse daqui, tá? E esse daqui é 70% cidade e 30% off-road original. Os pneus dele, tá? Outra observação, esses milhas não pode rodar, tá? Então, assim, é proibido você colocar esses milhas de LED. Porém, esse daqui já veio original com esses milhas da fábrica, entendeu? Então, por isso que ele tá podendo andar assim. Esse aqui a gente colocou porque quebrou o outro. Esse aqui também foi trocado o farol, obviamente, tá? O farol dele é igual esse daqui. E agora eu vou mostrar um pouquinho da interna do automático. Aqui, quando você abre a porta, você já vê algumas diferenças nítidas. Igual, esse banco é diferente, vem com a escrita TX4 e costuras em laranja. Ele também vai vir com detalhe em laranja aqui. Laranja ou marrom, né? Aqui, multimídia JBL. Essa multimídia é bem legal. Ele também possui farol automático, o que o outro já não vai ter. E outra diferença também, olha aqui, esse botão. Pra quem não sabe, esse adesivo que tem aqui na tampa traseira, LRD, é do diferencial blocante. Então esse Jeep aqui já tem o diferencial blocante, que no caso aqui não vai ter. Pra quem não sabe, diferencial blocante, quando você bloca ele, as duas rodas giram juntas, tá? Esse daqui não tem. Viu? Esse aqui a gente mandou colocar o PX, né? E tem a anteninha lá atrás também, como vocês viram. E não tem o farol automático. Então, diferencial. Os dois possuem o mesmo motor DuraTorque 5 cilindros em linha. A única diferença, né, obviamente, que esse aqui é manual e esse é automático. Estão com guincho da Warn. Esse guincho aqui ajuda bastante nas trilhas. Esse está com a barrinha de LED, com os milhas trocados, como eu citei. Farol de LED com Angel Eyes. Esse daqui tá com step no teto. Os dois estão com pneus trocados. Esse aqui é um 33, esse aqui é um 285. Ele equivale à mesma coisa, assim, praticamente, tá? É que ele é um pouquinho maior,
Mas imagino que é por causa dos cravos, que esse aqui tá zerado, esse pneu, e esse daqui já tá meio gasto, entendeu? Aqui a anteninha PX que eu citei pra vocês. E esse daqui tá com estepe BF, que também tá com BF naquele lá. E como eu citei pra vocês, ele não vem com o snorkel. Foi colocado esse snorkel aqui. Ele vem com uma entradinha de ar na lateral, tá? E esse daqui veio original, ó. É a mesma coisa, tá? Aquele lá é original troller também. Única coisa que foi colocado. Se vocês tiverem curiosidade e quiserem ver a gente andando nesse Jeep, dando um rolê, igual eu citei no começo, acessem aí no canal, vou deixar no final do vídeo também, na tela final, o link pra vocês caírem lá nos vídeos já. Esse Jeep aqui tá novo, é um 2021 esse daqui, e aquele lá é 1616, tá? Esses trollers são muito cultuados, muito mesmo, o pessoal que faz trilha gosta bastante desses Jeeps. Eles não vêm também com airbag aqui, nem né, aquele lá no volante. Dizem que é por causa que quando você está fazendo trilha nas dunas, se você acaba caindo e batendo, tipo a frente bate no chão, é perigoso estourar o airbag, né? Vem com o teto panorâmico, não é solar. Teto solar é o que abre, esse aqui não abre. E aqui o que eu falei para vocês do step. A gente decidiu jogar esse step aqui no teto para ficar estilo Baja, igual os caras que fazem trilha no deserto mesmo, né? O painel dele é da Ranger, câmbio também é da Ranger, o motor é da Ranger, para quem não conhece. Aqui ó, para traçar, tranquilo, gurizada. Essas são as principais diferenças de um pro outro. Como eu citei, esse daqui é mais novo, esse daqui é mais antigo, mas são bem cultuados pelo pessoal. Olha que massa. Esse daqui tá reprogramado também pela BDM, do nosso parceiro Mandioca. Tá com 300 cavalos esse aqui. Esse aqui tá original, mas estamos pensando em reprogramá-lo também. Esse carro aqui gasta muito mais que esse. Por ele ser automático, ele é muito reduzido. Então, enquanto esse daqui faz uma média de 9, 10, aquele lá tá fazendo uma média de 7, 6, mais ou menos, tá? Então, se a gente reprogramar ele e dar uma soltadinha nele, ele vai economizar bem mais. Fechou? Esse para-choque aqui, originalmente, ele já vem com suporte para o guincho, então sem o guincho fica feio. E ele já tá todo equipado já. Se quiser fazer uma trilha, ele não decepciona, fechou? Tem espaçador também, ó. A gente pintou de preto aqui. Espaçador de 32 mm, igual do Ranjão, ó. Ele joga um pouquinho para fora, tá vendo? Na Ranger dá pra ver mais do que no Jeep. Ou do Jeep. E é um show, carro assim, espetáculo. Espetáculo mesmo. Essa bandeirinha do Brasil já vem original. E o spoilerzinho também, nos dois, já vem original. Então é isso aí, gurizada. Qualquer dúvida, deixa aí embaixo nos comentários. Segue nosso Instagram novo. Eu posto vários vídeos lá de Reels e postagem de tudo que a gente faz, inclusive das trilhas que a gente faz com esses jipes, da caminhonete. Então acompanha nós, fortalece. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. É nóis, falou.